Ausculta cardíaca. Para que se realize a ausculta cardíaca, o paciente deve estar em decúbito dorsal ou sentado. O examinador se posicionará à direita do paciente e utilizará um instrumento chamado estetoscópio. O examinador deve posicionar o diafragma do estetoscópio sobre cada um dos chamados focos de ausculta cardíacos, focus aórtico, pulmonar, tricúspide e mitral, e ouvir atentamente aos sons cardíacos fisiológicos, chamados de búrias cardíacas, e não fisiológicos que estejam presentes. Os elementos necessários para uma boa avaliação cardíaca são caracterização do ritmo cardíaco, frequência cardíaca, avaliação das bulhas, primeira e segunda bulha, presença de ruídos adicionais, terceira e quarta bulhas, cliques, estalidos, ruídos de próteses, presença de sopros e atritos. O profissional deve auscultar esses sons e descrevê-los no registro do exame físico.